mais um vídeo pro canal. Pra você que não me conhece, eu sou a Silmara do canal Silmara Top 10. E hoje eu vim mostrar a minha suculenta de novo. Por quê? Minha voz não saiu no vídeo, gente. Saiu muito mudo e bastante gente comentou que não saiu a voz. Então, no vídeo eu estava falando sobre o meu tapete persa. Olha que coisa mais linda, gente. Muitas pessoas perguntando: Silmara, quanto tempo dura essa flor? Ela tem duração de 2 dias, tá? Ela abriu ontem de manhã, hoje ela continua aberta, tá? Esse é um tapete persa. Continua aberta. Depois que ela fechar, aí logo essas duas vão se abrirem. Olha só. E tem mais uma aqui no cantinho. Agora tem uma haste aqui que eu não sei. Essa aqui eu não sei se é flor ou se é semente do tapete persa que está vindo por aí. Ó. Se você souber o que é, deixa no comentário, me fala. De repente, você pode me ensinar algo que eu ainda não sei sobre o tapete persa. Eu sou apaixonada no tapete persa, gente. Olha só por quê. Olha que coisa mais linda. É uma coisa assim, ó. É um espinhento que você não dá nada por ele. E no momento ele faz isso, ele te dá essa alegria. Então eu fico muito encantada. Então, ó, eu tenho essa. Eu tenho, na verdade, eu tenho 3 tapetes persa. Esse aqui está aqui em cima, né, na sacada. Então, o que que acontecia? Eu deixei esse aqui em cima, na prateleira de cima, pegando sol absoluto. E esses dois estavam na prateleira de baixo, aonde não pegava sol absoluto. Aí, como eu vi que esse floriu e que eu vi que ele gostou, rapidinho eu subi esses dois pra cá. Porque eu quero que eles também saiam flores, né, gente? E a gente fica muito feliz, né? A gente que é amante dessas lindezas se apaixona. Então, eu pensei. Ontem eu postei um vídeo. O vídeo não saiu voz. Algumas pessoas falaram: nossa, não deu sair pra ouvir a sua voz. Então eu resolvi fazer esse novo vídeo mostrando meu tapete persa e falando sobre ele. Eu sou apaixonada, gente. Meu sonho de consumo era ter um tapete persa. E antes esse tapete persa era um absurdo de caro. Não era qualquer um que podia comprar. Então hoje, graças a Deus, eu tenho. E tenho mais esses dois linduchos aqui. Então eu fico apaixonada e eu sempre faço questão de mostrar. Quando as minhas flores, quando os meus cactos saem flores, assim, eu sempre gosto de estar mostrando pro pessoal. E olha como é que eu faço, gente. Ó, esse é um vaso grande. Aí eu coloco todas elas junto, olha. Olha que linda essa. Ó, não sei se tá vendo pra vocês verem, por causa do sol. Coloco tudo junto, assim, ó. Ó, Letícia. Essa aqui é uma variegata. E elas amam. Olha essa que linda. Eu acho que elas estão gostando de ficar aqui juntinhas. Olha, olha essa patinha de urso variegata também. Que linda. Olha só. Aqui, ó. Olha o meu birinai. Como tá bonito. Ó. O birinai é pequenininho. E esse aqui é o meu bendozai. Eu preciso tirar os matinhos, né, gente? Mas sabe como é que é, né? Correria danada. Esse aqui também, ó, era o meu sonho. Eu queria muito ter ele, também achava muito caro, não conseguia comprar. E hoje, graças a Deus, eu tenho. Então, às vezes as pessoas falam assim: ai, como que você cuida das suas plantinhas? Minhas plantinhas são cuidadas assim, ó. Aqui, né, na sacada. Olha isso, que lindo. Isso aqui sai uma flor amarela bem bonita também. Eu cuido assim, ó. Eu deixo aqui na sacadinha. Olha essa madiba. E eu dou. Olha essa que linda também. Essa é uma nova colorida que eu tenho. Olha o tanto. Olha essa daqui com flor.
Essa daqui, ó, é uma Rainbow, gente. Ela não variegatou, porém, eu sei que ela é uma Rainbow porque eu tirei uma folhinha e eu consegui fazer mudinha. Eu tô na expectativa, né? Quem sabe essa Rainbow ainda fica variegata, né? Olha essa. São, assim, as minhas princesas do Nordeste do Brasil, que eu amo, eu vivo por elas. E cada uma com o seu detalhe. Ó, essa daqui é uma patinha de urso, variegata, só que ela é diferente. Ela é branca com verde, ó. Tá vendo? Agora eu vou mostrar pra vocês. Ó, eu tinha, ó, branca com verde, ó. Bem variegata, ó. E essa daqui, ó, ela é verde com amarelo. Então ela tem um diferencial. Agora essa outra aqui, ó, é a normal, a patinha de urso normal. Fica linda, gente. Toda manhã eu venho aqui namorar as minhas plantinhas. E essas são as minhas coleções mesmo, sabe? São relíquias que eu faço questão de estar sempre cuidando. Olha essa. Que sonho. Esse aqui, ó, eu fiz um vaso. Peguei um vaso, cortei e fiz, ó. Olha que lindo. Maravilhoso, né? Então, se você gostou do vídeo, você deixa seu like, você se inscreve no canal, que eu vou estar sempre mostrando as minhas coleções. Olha isso, que lindo. Olha que, como que eu consigo mudinhas. Tá vendo? Tanto de folhinhas já enraizadas. Essa daqui também, ó. Ela é um mimo, gente. Olha que delicadeza. Maravilhosa, né? Se você gostou do vídeo, já deixa seu like, se inscreve no canal. Beijo, beijo, beijo. E tchau!